Olá, tudo bem com vocês? Hoje vamos gravar um vídeo bem diferente, que a gente vai vir aqui ouvir os áudios, e esses são os dois áudios programados para o vídeo. Um é mais assustador que o outro, sério. O disco 13 e o disco 11 estão aqui para nós ouvir. Bora ouvir o disco 13 agora. Não. Já começa assustador. Você está vendo, né? Vocês estão vendo. Já tem barulho metálico. Nossa, vocês viram? Vocês ouviram isso? Sério, agora vamos pro disco 11. E sabe bem, né? É toda aquela história gigantesca. Então, bora usar o disco. Não. Separei aqui os meus assustadores pra vocês ouvirem. Eu não sabia que o Minecraft ia ser tão assustador assim. Tem outros também. Aqui. Nossa. Tá correndo. Meu. Vocês ouviram isso, mano? Gente, que doideira! Não. Sério. Esses áudios aqui são muito assustadores. Por quê? Porque eles contêm coisas dentro do Minecraft. Coisas, mas muito assustadoras. Sério. Muito assustador. Meu. Eu vou te falar algumas coisas sobre o 11. O Husky, que tá colocado aqui dentro do 11, tem de 38, se não me engano. De 3 mais 8 é 11, né? Aí, o Enderman fez o 11º mob a ser adicionado, que é o 11, né? A ID do Enderman, esqueci qual que é. A ID do Enderman. Mas dá resultado 11. E o Husky foi adicionado na versão 1.10. 1 mais 10 é 11. Sério, tem muita coincidência aqui. Tem muita coincidência. Mas esse foi o vídeo, espero que tenham gostado, né? E não tomaram muito susto, né? Senão todo mundo vai ficar um pouquinho de medo. Mas espero que tenham gostado do vídeo, do estilo de vídeo de hoje. E infelizmente a gente vai demorar mais um pouquinho para gravar vídeo. Mas eu vou gravar um vídeo espetacular de War Robots. Tchau!